Não, mas assim mesmo, ficou muito bom. Tudo. Deixa eu parar aqui. Tudo bem, mas. Nossa. Tá tão ridículo assim, não. Tô tão feio assim, não dá pra ir. Boa tarde, senhoras e senhores. Estamos de volta. Essa noite eu consegui dormir melhor. Acho que fiquei duas noites sem dormir direito. Tava destruído ontem. Super cansado. Senhores, a agenda de hoje. Pedro Raul, atacante do Botafogo. Já começou o ano on fire, fazendo gol à beça. Torcedor do Botafogo já abraçou. E depois, Isaquias Queiroz. Nosso super medalhista olímpico. Tá bom? Então vamos que vamos. 5 horas ele entra. Luan. 5 horas ele entra e a gente vai bater esse papinho bacana. Do nosso jeito. Diminui, cara. Ó, tá calor? Pô, meu assessor de imprensa aqui, o menor. Pô, calor danado. Agora que o ar foi consertado. Né? Obrigado, Guto. Vamos que vamos. Aí, agradecer aqui a Fox, que hoje reprisou uma parte da live, eu e Michael, e com imagem, dando crédito. Obrigadão, beleza? Tô escola por quê, André? Tô não. Fala nisso, André. Ó o gordo lá, hein? Resolve o nosso gordinho aí, tá contigo isso aí. Não me respondeu de novo, não. Tô sem moral com o gordinho. Obrigado, Léo. Tamo junto. Já sabe como é que funciona, né? Vamos avisando aí, rapaziada. Essa gaivotinha aqui, manda pra geral. Comunica todo mundo aí. Qual que você tá ansioso? Fala pra mim. Amém, tomara. Valeu, fã-clube do Patrick. Valeu, Edu, obrigado. Vai sim, gordinho. Sempre dá certo no final. E a minha canequinha? Minha canequinha pica. Dá uma olhada. É, moleque. É. Tem que respeitar a dancinha. Ai, ai. Bom demais isso aqui, cara. Tô gostando disso aqui, hein? Uma pena é a obrigatoriedade de ficar preso em casa, mas essa live, pô, estão fazendo bem danado. Abraço para a torcida do Fortaleza. Em breve estarei aí. Canequinha para Miami? Porra! Sou pobre, pê. Sou pobre. Sei que tem um cara de rico, bonito, tá, mas sou pobre. Valeu pelo convite aí, mano. Mas futebol hoje em dia só se for bola. Não aguento jogar mais não, tô podre. Não, Andrezinho, você vai me arrumar problema. E vai arrumar problema pros outros. Fala, Breno, tudo bem? Simone, beijão. Se tu pagar o correio, a caneca manda até pra Marte. É contigo mesmo. Ah, tá. Valeu, valeu, Dioguinho. Andrezinho, cala a boca, Andrezinho. Vai falar com o gordo, vai, cara. Para que vai falar mais merda aqui. Para. Você é um perigo. Você é um perigo. Deixou no PSG só se for show de carisma, de resenha, de bola. Puta que pariu. Que raiva que eu tenho de mim de ter tá assim desse jeito, cara. Não consigo mais brincar. Então, Edu, vamos organizar isso aí. O dono da, vou mandar o cara da caneca fazer. Alô, Pedrinho? Pedro Marandino? Tem encomenda de caneca aí. André, foca no gordo. Foca no gordo aí. Vamos resolver aquele gordo, que eu vou dar um bote naquela bochecha. Pô, amigo, dá pra falar sobre bola de ouro, sobre chance de A, de B. O mundo tá do avesso, né? Vamos esperar voltar pra gente opinar aí, né? Pra ficar melhor. Pra ficar melhor. Boa, Dea, boa. Boa. Show. Eu vou mandar o Pedro Marandino entrar aí. Chama o Pedrinho no teu WhatsApp. Chama o Pedrinho. Chame pelo Instagram, seja o que for. Manda ele entrar na live aqui pra botar
o endereço da... O telefone dele, se acho que for das canecas. Já entrevistei os dois, Marcelo. Se vai ter live com os dois, eu não sei. Vamos ver. Um programa só pra mim? Eita. Vamos ver, vamos ver. Papai do céu vai ajudar. E a gente faz nossa parte por aqui. Manda o Pedro entrar na live e manda ele me... Manda ele entrar aqui na live, botar a caneca dele, tá. A hora, sacou? Ó, o Instagram da caneca é isso aí, caneca 24 horas. Mas não adianta ir direto lá na caneca, não. Pra negócio do Fui Cria, vamos ter que fazer aí, Pedrinho, direto. É, obrigado pra quem botou aí, mas vamos resolver pra encomenda, vai ter que ter uma outra operação. Vou ver com o Pedrinho aqui, ele vai entrar aí, tá? Não sei quem foi que botou, passou direto aí, obrigado. Mas como a minha marca vai estar envolvida e tal, a gente vai ter que desenhar uma outra coisa, beleza? Só pra vocês entenderem. A canequinha é essa aqui, quer dizer, a canequinha é essa aqui, não. Pode ter várias canecas minhas, entendeu? De vários modelos. Tem a preta também. Pega a preta ali, Dan, vou mostrar. Bota o teu comentário fixado aí. Aí, tem a preta também. Galera, Pedro Raul tá na área. Vamos pra resenha. Bota de volta ali. Pedro, me dá um alô aqui, vou te chamar, por favor. Alô, Porto Seguro, Robertinho, Fenômeno. Boa, Pedro. Senhoras e senhores, Pedro Raul, o artilheiro do fogão. E aí, bravo? Tudo bem? Como é que tá? Beleza? Eu tô bem, e você? Tudo bem, graças a Deus. Uma loucura essa, tudo que tá acontecendo, né? Como é que tá aí? Tá foda. Aí? Treinando, né? Tô trabalhando direto aí com o personal e esperando aí, vamos ver como é que vai ser essa volta, quando é que a gente tem que voltar. Ninguém falou nada ainda, estamos esperando uma posição da CBF, né? Sim. Isso aí. Mas como é que tá no Botafogo? Ter feito essa pergunta a todos os jogadores que passaram por aqui, de todos os times, até pra gente tentar entender um pouquinho como é que tá funcionando o esporte. O Botafogo monitora vocês, o Botafogo comunica vocês um passo a passo. Queria que você contasse como é que tá sendo essa relação com o clube nessa pandemia aí. A gente tá de férias, né? Como é que eu vou falar? A gente ganha na férias. Na real tá de férias, é isso? Isso, real tá de férias. Só que não é férias, a gente tem que estar se cuidando, entendeu? Eles passaram uns planos de treino para nós e a gente tem que seguir. No início eu tava tratando a minha perna, agora eu tô bem, então... Eu machuquei no início do ano, né? Em fevereiro ali. Tive uma lesão na coxa. E aí... Que bom. Aí você faz com o teu personal na tua casa, assim, né? Isso. Bacana. Pedro, queria que você contasse um pouquinho da tua história, porque você chegou no Botafogo também. A torcida te abraçou, você fazendo um gol, jogando bem, sendo falado sempre pela imprensa. Isso é muito bacana, você é jovem, né? Queria que você comentasse por onde você começou, você teve uma passagem por Portugal. Bem, é melhor que as pessoas saibam por você do que por mim. Você começou no futsal, você é do Porto Alegre, né? Isso. Eu comecei no futebol 7, né? Pô, na minha casa? Sério? É, futebol 15 7. anos coordenador de futebol 7, pô. Flamengo, Vasco, Botafogo, Fluminense. Que maneiro. Jogava no futebol 7. Foi desde criança, né? Aí fui me aventurar no campo. Gostei. E aí em 2017 tive a oportunidade de ir para Portugal. Fiquei 2 anos lá. Aí ano passado voltei para o Atlético. Até de Oriente, né? Isso. A gente fez um excelente ano lá. Fomos coroados com o acesso para a Serie A, o título estadual. Tá. E aí, esse ano, tive a oportunidade e a honra de poder estar jogando no fogão, né? Como é que foi em Portugal, cara? 2 anos é um tempo bastante razoável. Você jogou em que time? Como é que foi lá? No Vitória de Guimarães. Tá, time Vitória de Guimarães. tradicional. Time tradicional. E foi uma experiência incrível. Aprendi muita coisa lá, né? Sim. Tanto técnica, quanto tática, quanto
A mentalidade, eu tinha outra cabeça quando eu fui e voltei com outra cabeça. Então foi uma excelente experiência para minha carreira. Você foi sozinho? Foi. Você tinha o quê? 20 anos? Tinha recém feito 20. Como é que a galera lá de fora encara o estrangeiro? Principalmente sendo brasileiro. Cara, não é que tem preconceito, mas é, às vezes parece que subestima um pouco, entendeu? Da capacidade de tática, capacidade técnica não, porque técnica o Brasil é uma referência, né? Sim. Mas talvez a capacidade tática é um pouco questionada, mas a questão da língua ajudou muito. Sim. Então, eu tive uma adaptação rápida, fiz excelentes amigos lá, que eu até hoje tenho contato. Claro. Um clube que me abriu as portas, tenho um carinho imenso por eles lá. Então, eu tive uma. Foi uma excelente passagem lá. E até hoje eu sempre falo para todo mundo que Portugal, para mim, lá foi um divisor de águas na minha carreira. É, a gente, você sai do futebol 7 para que clube? Você se profissionaliza em que clube? Ou você sai na base ainda? Não, na base. Aí Eu você faz parei de base jogar. aonde? Eu parei de jogar futebol 7 com 15. Tá. Aí tive uma passagem no Grêmio, São José. Aí Bacana. depois no Cruzeiro aqui do Sul. E depois Tá. para Portugal. Ah, você se profissionaliza lá ou você chega a jogar profissional aqui? Não, joguei o Gauchão aqui em 2017. Pelo Cruzeiro. Isso. Tá. Cara, falando sobre futebol 7, sobre Cruzeiro, como é que a vida vai. Eu quase fui ser coordenador do Cruzeiro no campo em 2015 ou 16. É, tá Quase, lá. de modo de falar, chegou essa resenha até mim, através de um cara que é preparador de goleiro aqui no Rio de Janeiro e tal. Mas na época eu nem quis ouvir, eu tava em busca de trabalho, minha vida tava meio torta. E eu não quis arriscar, não. Fiquei com medo de poder não receber Sim. sozinho. Eu tenho filho e tal. Já não sou tão novo. Então, quer dizer, eu fiquei preocupado com isso. Aí, pô, agora você falando, você me lembrou a história total na cabeça aqui. Que loucura. Aí, Claro. você vai vender pro Vitória ou vai emprestado para lá? Não, fui. Tinha acabado o contrato e fui livre, né? Foi livre. Fui livre. Então, a tua volta de Portugal pro Atlético Goianiense também é livre. Empréstimo. Ah, Empréstimo. empréstimo. Você ainda é deles ainda? Do Vitória? Isso. Não, sou do Botafogo. Ah, tá. Agora o teu Eu passo é vim. Botafogo, não é empréstimo, não. Isso. Eu vim emprestado ano passado, né? Ah, tá, ok. Ano passado eu vim emprestado. Bacana, bacana. E cara, como é que foi jogar no Atlético Goianiense, essa volta de Portugal? A gente sabe que a Europa tem uma. Ela é o nosso norte mesmo, né? Ela é a nossa referência esportiva. De como se organiza o campeonato, como se trata o jogo, como se trata o atleta, como se. Bem, toda essa. Tudo que envolve o futebol, a Europa tá muito à nossa frente. E como é que foi para ti, depois de 2 anos lá, voltar para o Atlético Goianiense? Como é que foi isso aí? Foi bom, eu pude pôr em prática muita coisa que eu aprendi lá, que eu via que aqui talvez não era muito, como é que eu posso te dizer? Não era muito praticado, não era muito cobrado, entendeu? Tá. Então eu pude ter um desempenho bom e agregou com um excelente clube que tem uma baita estrutura. Proporcionava tudo para os atletas, então pude ter um crescimento muito bom lá também ano passado, Sim. tanto físico quanto técnico também. Então foi um clube que me abriu as portas de volta no Brasil e eu tenho um carinho enorme por eles lá. Sim. Você sempre jogou de 9, Pedro. Você é um cara, você é aquele cara que vi pouco você jogar, não vi tanta coisa do teu material. Mas você é um cara que, além de ser forte, de ter postura, ter altura, você tem recurso, você sai da área. Isso é um diferencial absurdo, né? Porque fica estereotipado. Principalmente no Brasil, o atacante grande, de ser só cabeceador, de ser homem de área, e você é um cara que consegue fazer outras funções. Você sempre foi nove? Eu sempre joguei na frente, jogava mais como segundo, quando eu era menor. Mais como Entendi. segundo. Então pode ser talvez disso uma característica minha de não gostar de ficar parado. Eu não gosto de ficar parado. Inclusive, o Barroca, quando chegou no Atlético ano passado, ele já me conhecia e
E uma das conversas que a gente teve foi de explorar esse meu lado de buscar o jogo. Sim. O Paulo também falou comigo sobre essa minha característica. E então é um negócio que até dentro de campo eu não consigo ficar parado sem, eu preciso estar tocando na bola, estar aparecendo, estar me movimentando, porque é uma característica, né? Sim. Você vem pro Botafogo muito a pedido do Barroca, que já te conhecia lá. Não, porque o Barroca até me ligou para ir para o Curitiba lá com ele, mas eu já tava 99,9% encaminhado com Botafogo e não tive como dizer não, né? Comparando, botando Botafogo e Curitiba é uma diferença, mas eu falei para ele que gostaria muito de trabalhar com ele novamente, tal. É um grande amigo, que um grande professor que eu pude ter a honra de trabalhar. E quando eu fechei com o Botafogo, eu liguei para ele para contar, né? E para perguntar como é que era e tal. Ele me passou um feedback muito bom. Sim. Então eu tive a certeza na hora que eu fiz a escolha certa. Bacana. Como é que é para você chegar no Botafogo, que tinha tem nomes marcados na história com camisa 9, independentemente do número que Sim, existe, a posição de centroavante, como Túlio, Louco Abreu, Dodô, o Botafogo sempre teve essa linha, né? E você chegou de uma forma muito bacana, fazendo gol e tal, a torcida te abraçou. Já, o que que você pensa sobre isso? O que que passa pela cabeça? Porque o Atlético Goianiense é bacana? É bacana. Mas sejamos justos e honestos, é de um tamanho diferente do é Botafogo. outro peso O nacional. Vitória Guimarães é um clube bacana em Portugal, todo mundo conhece, sim, mas Porto Benfica é outra coisa. O Botafogo, por mais que esteja passando por um momento de dificuldade financeira, como uma grande maioria dos times do Brasil, e principalmente do Rio, o Botafogo é o Botafogo. Então, como é que é para você isso, esse upgrade de carreira? Quanto aos atacantes que passou ali, que tu falou, são referências que a gente sempre busca seguir os passos. E quanto ao clube, quanto a representar essa camisa, é aquela responsabilidade boa que todo jogador quer sentir, entendeu? Sim. E ter essa honra de jogar é uma motivação que todo dia antes de treinar tu tem que ser muito grato a Deus por poder tá vestindo essa e representando essa instituição, né? Você assinou por quanto tempo, Botafogo? 2. 2 anos. Bacana. O Botafogo hoje está treinando aonde? Está treinando No geral. lá no Engenhão, no anexo, né? Isso. E lá, como é que está tudo lá? Você tem tudo lá? Você Tem já foi tudo. para outro? Bacana. Tem tudo. Bacana. Academia boa, departamento médico bom, cozinha boa. Entende? Tem nada a se queixar, não. Bacana. Cara, o Paulo assumiu tem pouco tempo. E como é que foi para você a vinda do Paulo em relação ao teu futebol? Qual foi a tua primeira impressão do Paulo? O Paulo é uma aula, né? Um cara que já ganhou tudo no futebol, já trabalhou com excelentes profissionais. Então, todos os treinos é um ensinamento diário. E que a gente tem que extrair o máximo dele, o máximo do conhecimento dele. Ele conversa muito, ele deixa bem claro o que ele quer. Ele dá bastante abertura de chegar e conversar, de tirar as dúvidas. Então, é uma honra poder trabalhar com ele, né? Um cara vencedor aí no futebol. Entendi. Pedro, como é que está o lance do Botafogo em relação à pandemia, em relação a salário, a extensão de contrato? Cara, que tudo embolou. E é novo para todo mundo, ninguém tem essa informação. Então, por isso eu gosto de perguntar para a galera que está batendo esse papo comigo aqui: como é que está isso? Os contratos vão ser estendidos? Ah, não Teve falaram nada. proposta de redução? Não. Não falaram nada. Eu acho que isso deve ser tratado jogador por jogador por questão contratual. Sim. Mas o que eles passaram de salário é que iam manter integral. Bacana, bacana, bacana. Muitos clubes, tanto da Europa quanto do Brasil, estão reduzindo, né? Por conta desse problema aí. Vai de clube para clube, entendeu?
Entendi. Agora, de redução de tempo de contrato, não ouvi Redução falar em não, nada. aumento, porque na verdade se vai se Ah, comer, sim. entendeu? Ah, Vai não se vi comer uma também boa falar em parte. nada. A mim não falaram nada, porque eu tenho 2 anos, né? Sim. Então, comigo não chegaram a tocar nesse assunto aí. Entendi. Pedro, você veio por Rio sozinho? O que você está achando da cidade? O que você está achando Cidade boa, né? de tudo? Me conta aí. Janeiro é top, né? Não tem como não gostar. É uma cidade muito boa de viver. Goiânia também era. Mas o Rio é sem comentários, né? Tá sozinho no Referência. Rio? Tá sozinho? Ô, tô. Resumindo, atacante do Botafogo, boa pinta, solteiro no Rio, pode sorrir, cara. Aqui é o chamado problema sério. Não, minha mãe deve estar vendo isso aí, cara. Antes ela, do que fosse uma namorada que estivesse longe. Mamãe tá tranquila, a mãe te resolve depois. A mãe tem ciúme? Tem. É mesmo? O que que ela fala? Conta os bastidores, o que que ela fala? Ah, mas cuidar, né? Fala, mãe, bitoquinha não faz mal a ninguém, mãe. O problema é Ah, eu me bebida. cuido. Bebida tem que segurar e tal. Agora, mulherada não faz mal a ninguém. Perguntaram aqui, só para responder quem entrou depois, perguntaram sobre a tua lesão. Aí, a pessoa vai entrando e vai saindo, né? Responde o que que você teve e se você está recuperado ou não, para o pessoal ver de novo aí. Foi uma lesão grau 2 no reto femoral, né? No músculo da frente da coxa. Ele meio que abriu e eu tava levando, só que chegou um tempo que se não parasse ia ter que operar, eu acho. Aí, porque eu fui jogando em cima da lesão, né? No início era um estiramentozinho, depois já ficou um grau 1 e no final tava um grau 2. Aí, se não parasse total, ia. Tinha grande chance de rasgar o músculo e aí Ah, ter que operar e ser foda. o tratamento é o quê? É fisioterapia só? Fisioterapia. Reforço muscular, fisioterapia. Quanto tempo você ficou tratando? Ixi. É que eu tratava 10 dias, 2 semanas, e aí tinha um jogo importante, aí jogava. Aí parava e tratava. Aí jogava. E tinha dia, tipo, por exemplo, tinha períodos que eu nem treinava, eu só jogava. Caramba. É. Foi um sacrifício. Que loucura, que loucura. Pedro, você tem 23, você vai 24 de novembro, né? Quais são as tuas referências de bola e de gol? Pode ser no mundo, no Brasil, quem você curte de ver jogando e da forma que joga, quem te agrada? Ah, Lewandowski, o Cristiano Ronaldo, Suárez. Agora é do momento, né, mas Sim. antes era o Ronaldo, fenômeno. Ronaldo, o Romário, referências, né? Sim. Ah, tem vários, mas os principais que eu sempre olho antes dos jogos é o Lewandowski, O o teu estilo é Suárez, parecido com o Lewandowski, inclusive, Harry né? Kane. Oi? O teu estilo é mais parecido com o Lewandowski do que com os outros que você citou, né? Ou É, não? eu tento me espelhar muito nele, né? Eu acho que a gente tem. Não é nem me comparar com ele, pelo amor Claro, de Deus, claro, claro. Não, óbvio, óbvio. mas eu acho Característica, que eu tenho um estilo de jogo que eu gosto de jogar que é parecido com o dele, sim. entendi. Pedro, chegando no Botafogo e falando de Botafogo aqui no início da live, o tamanho, a sua importância, tudo isso, você sente um peso da torcida em relação ao momento? A torcida cobra isso na rua e tal? Porque, pô, eu sou vascaíno, por exemplo, eu vou te falar de mim. Eu sou vascaíno, mas, pô, fui atleta do Botafogo, conheço muita gente, muito botafoguense, tenho maior carinho pelo clube, mesma coisa do Fluminense e tal. E a gente vive um momento dolorido da nossa história, desses três clubes citados. Sim. O Fluminense menos, o Fluminense já ganhou há pouco tempo atrás, na parceria com a Unimed e tal. Você sente essa cobrança nas ruas, Pedro? Ou o pessoal só te dá carinho e tal, não comenta nada? Como é que é? Eu acho que o que tem que ser levado pelos jogadores é saber o peso da camisa que está carregando, né? O torcedor, ele cobra por empenho, ele cobra por dedicação dentro de campo, isso eu acho muito válido. Sim. E o time todo, o grupo todo tendo isso, a chance de tu ser campeão, tu conseguir vagas em competições internacionais
É muito mais fácil, né? Então eu Sim. acho que o nosso grupo é um grupo muito empenhado, é um grupo que está querendo, é um grupo jovem, tem referências técnicas de mais idade, mas no grosso é um grupo jovem que está querendo. Então acho que a gente tem tudo para fazer aí na volta agora um excelente ano. Teu palpite para a volta, Pedro? Você acha que volta o quê? Ah, Zé, fazer uma toda hora vírgula. muda. Desculpa te interromper, já te pergunto. Galera que tinha perguntado sobre a minha canequinha aí, tá aí o Pedro Marandino, chama ele aí. Ele que faz, depois a gente conversa como é que ele vai resolver. Desculpa, Pedro, é teu xará que entrou aí. Aí você falou, tua expectativa desse ano ainda que aconteça futebol, ou você acha que já era? Não, tem que ser futebol. Pelo amor Tem de que ser Deus. futebol. Puta que Pelo pariu. amor de Deus. É, tem que ter, tem que esperar os órgãos aí da saúde, o governo liberar para voltar, mas eu acredito que tem que ter, né? Até porque pela vida financeira dos clubes. Sim. A TV é o quê? É o grosso que abastece os clubes. Sim. Então, não ter futebol traria um prejuízo econômico gigantesco. Enorme. É, e parece, se eu não me engano, a Rede Globo fez uma proposta domingo para os clubes de redução de valores. E a resposta tem que ser hoje, redução pela metade. É o Vini falando bobagem. É, o Vini. O Vini falou que é o mais bonito do Brasil, porém dos estilos mais cansados. Vem a fraca dele. Boa pergunta do Fred aqui, meu irmão. Como é que eu convivo com o Honda? Fala um pouquinho dele aí. Ele é muito na dele, é muito centrado no trabalho, né? Chega sempre 1h30, 2 horas antes de cada treino, depois sempre fica fazendo os procedimentos lá na academia, no DM. Dentro de campo não tem o que falar, uma referência, como eu falei antes, uma das Sim. referências que a gente tem. Então, sim, eu procuro falar com ele algumas coisas em inglês, né? E ele até estava aprendendo legal português, já estava falando Que maneiro. umas palavras boas, assim, de entendimento de futebol. E acredito que nessa fase aí, agora que ele está parado, ele deve ter aprendido mais para voltar tendo uma relação mais fácil de conversa, né, de diálogo. Pedro, ele é um cara tímido ou ele está tímido por conta da língua? Pois é, eu não conheço muito ele, né? Mas deve ser difícil para ele também chegar num. Imagino, imagino, pô, Porra, óbvio. deve ser complicado. Mas ele desenrola, ele desenrola. Se ele quer saber, ele Ele fala inglês fluente. fala. Em inglês ele fala. Aí quer dizer, a comissão tenta passar para ele inglês também, né? Acredito eu. Isso. Entendi. Rolou uma matéria. Deve ter uns 3, 4 meses atrás, sobre os copinhos de água que vazou na imprensa. Não dá para saber se é verdade ou não, mas você pode me responder se tiver se viu. Que ele catou todos os copinhos do treino depois e botou no lixo. De todo mundo. Exemplo, o atleta pega, e é normal fazer, não falta educação não, as pessoas exageram nos comentários. Pô, tá treinando rapidamente, pô, aperta, né? Para quem não sabe, bebe água rápido e joga fora ali. Não dá pra ir andando até o lixo pra parar o treino. Isso é normal. Ele fez isso mesmo ou isso virou uma lenda urbana aí da imprensa? Não, eu não vi. Eu vi que saiu essa matéria, mas eu não vi. Eu Ah, acho que tá. a gente estava fazendo algum regenerativo, porque a gente nem estava no campo nesse dia. Ah, tá, entendi. Eu vi que saiu essa matéria aí. Agora, se ele fez ou não, deve ter feito, né? A gente sabe que a Deve. cultura japonesa é de prezar por esses pequenos detalhes. Mas a gente também não joga as coisas no chão, não. Sempre tem o Não, mas balde se ali com jogar é água. normal, Pedro. Não se prenda a isso. Porque não, às vezes não dá pra. De repente o lixo tá lá, você pega aquilo, Sim. o cara vem entregando, você bebe e tem que jogar, tirar, só tirar do campo. Depois se recolhe, obviamente, tal. É que isso foi dado uma ênfase tão grande que me gerou uma curiosidade e lembrei dessa história agora, falando do Rony, lembrei dessa história, se era verdade ou não, porque se criam heróis e vilões, assim, de forma muito rápida, né? Então por isso que Não, me mas gerou essa curiosidade. eu não vi, eu vi que saiu essa matéria assim um tempo atrás, mas não estava no campo, não. Entendi. Pedro, eu não te perguntei quando falamos da Europa lá de Portugal,
O Vitória estava na primeira divisão, você chegou a pegar a competição internacional lá? O Vitória, no meu primeiro ano, quando eu cheguei, estava na Liga Europa. Aí pegou um grupo bem difícil e caiu. Mas eu não joguei, eu não joguei. E agora, nesse ano agora, temporada 19, 20, estava também na Liga Europa. Aí caiu pro Arsenal. É, acho que foi Arsenal. Mas 19-20 você não estava mais lá, você já tinha Não, voltado. não, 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 não tava. Entendi, entendi. Bacana. Galera, vamos perguntar aí, Pedro, vamos botar. O pessoal tem pedido para participar um pouquinho. Pedro, Mas disponibiliza aí, é um clube que corre, corre aí. sempre chega lá, é um clube que sempre chega É. lá. Quarto, quinto. É que tem os três fortes, né? Os três lá, Porto e Benfica, principalmente, são muito fortes. E lá É são que três eu... vagas só, né? Para a competição. Para a Champions, três ou duas? Não, para Champions são duas. Um vai direto, o campeão vai direto e o segundo vai para os playoffs. O terceiro e o quarto que vão para a UEFA. Aí o terceiro e o quarto vão para a UEFA. E o quinto, que é o campeão da Taça de Portugal, Tá. vai para o playoff da UEFA. Aí, por Ah, tá. exemplo, se o Porto ou o Para a Benfica. parte anterior de grupos, né? Isso. Se um dos quatro primeiros é o campeão da Taça de Portugal, aí abre a quinta vaga, entendeu? Ah, tá. É igual no Brasil, então. Só o É. número de. Galera, fique à vontade de perguntar para o atacante. Mas é uma questão de ranking também, já vi. Isso é uma questão de ranking de Portugal. Quanto. Ah, não é a classificação última. Quanto. Tipo, quanto. Quanto maior. Mais pontos o Portugal tiver no ranking da FIFA, da UEFA, não sei, mais vagas ele ganha, entendeu? Eu acho que mudou agora, Pedro. Eu Tanto é acho que que. tinha um negócio com a Rússia, que eles estavam. Tava Portugal e Rússia brigando para ver quem ia ganhar mais vagas. Aí foi decidido no ranking, foi um negocinho. Mas não vi se Entendi. mudou. Pelo menos enquanto eu tava lá, eu me lembro que eu tinha visto isso. Entendi, entendi. Aí, pergunta do Ramalho. Essa pergunta é fora de responder, né? Eu vou fazer. Luiz Henrique é avião ou não? Que é pra ser avião? É rápido pra caralho, hein? Joga muito, moleque. Joga muito. Avião tem um absurdo aqui no Rio de Janeiro de jogador brabo, entendeu? Craque, de Ah, é muito foda. jogador, entendeu? Moleque é foda. Tem a personalidade. Vai ser um dos grandes craques aí da próxima geração. Ele tem quantos Com anos, certeza. Pedro? O Luiz é 2001, se eu não me engano. Caralho, os caras são muito novos. É. Ele tem uma força do caralho. É mesmo? Moleque é Aí. fã. O que acha da dupla com o Nazário? O Guga tá perguntando pra você. Top. Eu até tava falando com ele sábado sobre a volta e tal. A gente tava meio que ansioso já pra voltar, né? Mas ninguém tem uma Ele vai ser um previsão cara que nenhuma. vai jogar em outra posição, né, Pedro? Por conta do Honda, né? Ele vai ter que jogar aberto, né? Pois é. Aí não é comigo, né? É um quebra-cabeça pro Paulo aí. É, Mas. ou então, na verdade, um 4-4-2, né? Ele e você na frente, né? Pode ser também, né? Você É. não joga parado. Quê? O Paulo pode escolher, inclusive, de botar ele na frente com você, num 4-4-2, né? É. A gente já jogou assim contra o Fluminense. Jogou um 4-4-2, eu e ele lá, meio que se movimentando. Eu gosto muito dele. Acho que ele tem muito recurso. Achei muito Ele é bom jogador. bom, excelente jogador. Né? É novo ainda também. A menina aqui não tem pergunta, mas tem interesse. Eu não tô conseguindo Pedro, vou acompanhar. repetir a brincadeira que eu fiz com o Jean-Pierre do Grêmio. Como é que é o direct, Pedro? Como é que funciona o direct? Ela já vem de sola ou vem no boa tarde e boa noite? Tem umas que vem de sol, né? Mas tem umas que vem no boa tarde, boa noite. Tem de tudo. Tem de tudo. Tem de tudo. Perguntaram aqui sobre a polêmica no jogo do Flamengo. Eu não lembro desse lance. O que aconteceu? Eu não lembro. Ah, meu, eu tive um gol impedido. Meu joelho tava. O VAR viu meu joelho na frente. Ah, tá. Aí tava. Acabou. Foi no último lance do primeiro tempo. Fiz o gol. A gente Ah, tá. tava. Anulou. Ok, lembrei. Aí a gente tava jogando melhor que eles. E aí o VAR nos puniu, não, o VAR, sei lá. É, sei lá. É foda. E aí fomos pro intervalo 0-0, voltamos bem.
Aí tivemos uns deslizes lá, coletivo, e tomamos gols. Entendi. Pedro, falando de Flamengo, é rival, mas não é inimigo, né? Tentei ser bem claro sempre. Até porque vocês são profissionais da bola e pode estar um dia em qualquer outro clube. Flamengo hoje é a referência para vocês que jogam? É comentado dia a dia? Ou não se fala nem de Flamengo, nem de Palmeiras? É, são excelentes equipes, né? Tem um poderio financeiro maior, mas Sim. dentro de campo são 11 contra 11. Claro que lá tem jogadores renomados, tem excelentes jogadores, mas eu acredito que todos os times têm isso. E Claro. dentro de campo, cada jogo tem uma história. Infelizmente, nesse jogo contra eles a gente perdeu, mas no outro a gente vai trabalhar forte para poder ganhar. E todos os times do brasileiro têm. Esse ano eu acho que vai ser um campeonato brasileiro muito difícil, como sempre é. Mas eu Sim. acho que a cada ano que vai passando o nível tá ficando mais alto. E eu acho que todo jogo vai ser difícil. Mas esses times que tu citou aí têm um poderio financeiro maior, né? Sim. Pedro, de verdade, o assunto que as pessoas estão perguntando aqui direto, tem alguns idiotas que estão reclamando aqui da pergunta. Não gostou, Samuel? Comigo rápido, não tem apego, não tem apego. Vai pro inferno vocês aí, falando besteira, pô. O cara é profissional do esporte, pô. Qual o problema de responder sobre Flamengo e Palmeiras? Botafogo tem chance real de Libertadores, Pedro? É a meta do clube? É a meta do Paulo? É a meta da diretoria? É alcançar uma vaga lá em cima, né? Sim. E como a Libertadores tem dado praticamente 8 vagas todo ano, É. então a gente vai passo a passo em busca desse objetivo, sim, com certeza. Isso, essa é a meta, essa é a linha traçada. Porque muitas vezes, eu já vi, acho que foi até o Paulo que falou isso uma vez no programa, na Fox, no Sport TV, não lembro se foi o Paulo, posso estar equivocado. Que ele trabalhava em grupos de jogos, assim. É, isso aí, eu também. Eu parto desse raciocínio, jogo após jogo. Eu acho que não tem como traçar. É óbvio que vestindo a camisa do Botafogo tem que almejar coisas grandes. Claro. Mas eu acho que jogo após jogo, tendo uma concentração boa, um empenho bom jogo após jogo, eu acho que a gente pode sim chegar longe no brasileiro, na Copa do Brasil. Entendi. Pedro, rolou. Tá rolando, né? O Botafogo claramente, tá visualizando uma internacionalização da marca. Sim. Isso é uma estratégia que eu, inclusive, sou muito fã. Sempre achei que deveríamos fazer. Deixamos, por exemplo, o Iniesta ir para o Japão, óbvio que valores maiores, mas deixamos grandes nomes passar e o Botafogo tem tido esse hábito. Foi com o Seedorf, agora com o Honda. Você acha, como é que o clube recebe essas informações, os jogadores, sobre Yaya, sobre o nigeriano que me fugiu o nome agora? Como é que vocês recebem isso? Ah, é com. Como é que eu vou te falar? Para nós, que somos novos, poder jogar com o Honda, que já jogou 3, 4 Copas do Mundo, é muito bom. É um jogador que dá para extrair muita coisa dele. Se o Yaya tivesse vindo, ia ser a mesma coisa, uma referência. Tu tava falando do Mikkel, né? É, isso. Lembrou, Também, obrigado. se vier, é outro excelente jogador de renome mundial. Jogou várias Copas do Mundo aí já. Sim. Ele é muito Então, bom jogador. Ele é muito bom jogador. muito bom. Então, se vir, se concretizar, vai ser mais uma referência daquelas que eu te citei antes, que para nós que somos novos é muito bom ter, porque no futuro com certeza tu vai lembrar, tu vai ter aprendido muito com eles e vai poder ter um desempenho Sim. melhor. E eu acho que o assunto não morreu, não, tá? Eu tava lendo por esses dias, acho que o assunto voltou à tona sobre a vida dele, que seria um nome espetacular pro Botafogo, pro Brasil, seria de extrema valia. Esses caras, Pedro, na minha opinião, além de trazer a parte técnica, eles trazem os outros componentes que o futebol precisa. Seriedade, pô, longevidade na carreira. O jeito que tratam
o companheiro, o jeito de treinar, de trabalhar. São caras que, pô, não ganharam, não chegaram ao ponto que chegaram do nada, entendeu? Eu acho que Com é uma certeza. valia muito grande para vocês. É, para todos os. Não só tecnicamente dentro de campo, para a imagem do clube também no exterior. São caras que tu pode extrair coisas deles, não só dentro de campo, fora de campo também. Eu vejo a dedicação que o Ronda tem de todo dia chegar antes, todo dia fazer academia, os cuidados físicos dele, entendeu? Então, isso é muito legal. Bacana. Pedro, queria te agradecer pra caramba, você tá com hora aí também, pelo carinho, pelo respeito, pela oportunidade de estar falando com você. Te desejo muita sorte, acompanharei de perto, temos amigos em comum e o Botafogo é um clube que está no meu coração de forma, não como Vasco, é meu clube, mas de uma forma acima dos outros. Fui atleta, pô, representei o Botafogo no futebol 7, como você começou no futebol 7 também, muito bacana essa coincidência. Torcer para que o futebol volte logo, que você volte logo, que a gente tenha mais um grande centroavante aí no Brasil, brigando para a seleção brasileira, tá bom? Não, valeu aí pela resenha aí. Precisar aí, tamo junto, né? Pra próxima. Tamo junto. Valeu? Galera, obrigado aí. Abraço. Um abraço grande. Valeu. Fui clear.